Está no ar o TCE Notícia. Hoje vamos conversar sobre a arrecadação do IPTU em municípios fluminenses. Tema de um dos seis projetos financiados pelo Programa de Pesquisa do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro. Aqui no estúdio, recebemos Nina Quintanilha, analista de controle externo da Subsecretaria de Auditoria e Controle da Gestão e da Receita. E Wanda Galuzzi, assistente da Subsecretaria de Auditoria e Controle de Obras e Serviços de Engenharia do TCE Rio de Janeiro. Sejam bem-vindas ao TCE Notícia. Obrigada. Bom, vou começar com você. Como surgiu a ideia da Escola de Contas e Gestão de criar o programa de pesquisa? Olha, essa ideia ela vem sendo amadurecida há um bom tempo. A escola ela oferece diversos cursos para os jurisdicionados do Estado e municípios e ela tem dois cursos de pós-graduação, um de controle externo, outro de controle municipal. É, nesses cursos são produzidos trabalhos de conclusão, que são trabalhos científicos, né, sobre os mais diversos temas. A escola também tem um banco de conhecimento sobre temas que esses alunos de pós-graduação podem trabalhar, né, Esse, produzir uma curiosidade. Esses alunos são servidores do tribunal servidores do tribunal e também servidores dos nossos jurisdicionados, das prefeituras e dos estados. Uhum. Tanto é que o tribunal já tem 100 alunos formados. Bastante pós-graduados pela Escola de Contas, né? É uma conquista bem grande. Então, a partir da produção de conhecimento desses alunos, né, de professores da escola que vem orientando também os trabalhos do conhecimento que é produzido no Tribunal de Contas, né? A gente tem muitos dados, muitos processos de auditoria, só que esse conhecimento estava disperso, né? Então agora, através desse projeto, isso veio a ser é, consolidado através de uma resolução, com regras, com critérios, né? Então, depois de muito trabalho, foi aprovado pela Comissão de, de Pesquisa, Permanente Pesquisa, a COPEP da escola, e pelo, pelos conselheiros do tribunal, né, o Conselho Superior, a gente conseguiu em 2015 lançar com muito sucesso esse primeiro projeto. E o que levou o grupo dos seus pesquisadores? Pode falar do, do o seu grupo? É, é seu especificamente, Sim. o grupo? Pode. E o que levou o grupo, é de novo. E o que levou o seu grupo a escolher a arrecadação do IPTU como eixo central do projeto? É, é, o Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro tem um trabalho pioneiro no controle da receita, porque tradicionalmente os tribunais de contas vêm se dedicando, uh, principalmente ao controle da despesa. Porém, depois da edição da Lei de Responsabilidade Fiscal, se começou -se a observar a importância crescente da receita. Porque menos receita reduz a capacidade de gasto dos governos e, portanto, a capacidade de implementar políticas públicas, como educação e saúde. Dentro desse conjunto das receitas, nós observamos que existem as receitas próprias nas quais figura o IPTU que é um imposto que vem perdendo participação relativa nesse conjunto das receitas próprias. E isso nos fez refletir sobre a importância de diagnosticar esse fenômeno para que nós pudéssemos oferecer à sociedade fluminense alternativas para a melhoria dessa arrecadação. E isso é particularmente importante no Tribunal de Contas, porque nós somos depositários de uma grande quantidade de dados de gestão fiscal. Que são atribuição nossa por força de normas constitucionais ou infraconstitucionais. Então, existe dentro de nós também esse anseio por devolver à sociedade fluminense um produto de qualidade a partir dessa confiança depositada em nós pela Lei de Responsabilidade Fiscal e pela Constituição Federal. É uma forma também de, de apresentar, né, de, apresentando esses dados, é uma forma também de apontar melhorias. Né? Com certeza. Qual é a avaliação da Escola de Contas e Gestão a respeito dessa primeira edição do programa de pesquisa em 2015? Olha, a avaliação foi excelente. Tivemos 10 inscritos né, que foram habilitados através de edital. Depois, em seguida, foram escolhidos seis né, sobre temas variados. Todos os relatórios foram entregues no prazo, né, seguindo todos os critérios, foram bem avaliados pelo pesquisador-avaliador. Né, todos geraram relatórios bem escritos, é, que, de fácil acessibilidade, a linguagem fácil, que a ideia é que seja divulgados esses trabalhos, como a gente vai falar depois. Né. Então, a avaliação é a melhor possível a sua opinião em relação a essa primeira edição eu gostaria de saber também é, inclusive eu sou suspeita né uhum. porque eu fui pesquisadora avaliadora desse projeto da Vanda né que é, é, é um, o da receita do IPTU e o tribunal é referência no controle da receita própria inclusive realizou um seminário há 15 dias atrás com representantes de quase todos os tribunais do Brasil né? então o um trabalho pioneiro do tribunal que ele vem desenvolvendo há 10 anos que agora, tá dando fruto numa pesquisa científica, né? Uhum. Então tá sendo muito interessante esse novo olhar que o tribunal vai proporcionar à sociedade fluminense. E quanto o IPTU representa percentualmente para a arrecadação dos municípios? É dentro do sistema federativo brasileiro, as receitas de transferências são as mais significativas para os municípios brasileiros. E no caso singular do território fluminense, nós temos as receitas pela compensação da exploração de petróleo e gás que são extremamente relevantes, também consideradas transferências. Porém, existe uma categoria de receitas que são as receitas próprias, aquelas que o município tem total controle na arrecadação, que são exatamente onde nós devemos enfocar, porque é aí que o gestor pode aprimorar a sua atuação. No conjunto das receitas próprias, o IPTU representa cerca de 25% enquanto o ISS aqui no Rio de Janeiro representa 50%, é bastante relevante, 10% relativo ao ITBI e a parcela restante se refere a outras receitas próprias. Se nós compararmos uh, a arrecadação no território fluminense com a arrecadação nacional, nós percebemos que o Rio de Janeiro tem um bom desempenho, porque nós temos cerca de 70 reais per capita, enquanto a média brasileira chega à metade disso. E mesmo dentro da região sudeste nós temos em comparação com Espírito Santo e Minas Gerais, uma arrecadação maior, porque esses dois estados arrecadam cerca de 20 reais per capita. E no, na extremidade uh, superior observamos a, é, o território paulista, né, onde a arrecadação chega a 100 reais per capita. Então o Rio de Janeiro ele não apresenta um mau desempenho como um todo é, no que se refere ao IPTU, mas o que nos preocupa é a precarização relativa desse tributo. É, nos últimos 10 anos, a gente observa que o ISS aumentou cerca de 150% em termos reais e o IPTU apenas 22%. É uma diferença muito grande. E a pesquisa buscou, então, compreender melhor esse fenômeno. Uhum. Essa pesquisa, esses dados são da, da pesquisa, do estudo feito pelo seu grupo. Isso, exatamente. São os resultados obtidos na pesquisa. Perfeito. Agora a gente está falando aqui... Especificamente do tema né, do projeto da, do grupo da Vanda, eu queria saber, Nina, quais são os temas dos outros projetos? Dos seis, foram seis projetos, seis né? Seis projetos, é. Os temas foram bem variados, né? Inclusive, a ideia do projeto é justamente que tenham temas variados. A ideia é que a cada ano sejam sugeridos mais temas, né? Porque gestão pública, administração pública, ele envolve. Né, uma Inúmeras série educação questões. saúde receita licitações obras então a ideia é que sempre tem uma gama de estudos que reflita a atuação ampla do tribunal uhum. né? então nesse ano de nessa primeira edição além desse da receita teve o, dois temas ligados à TI tecnologia da informação né? um, colegas pesquisadores que trabalham fazendo a auditoria de TI no tribunal é, sugerindo instrumentos, metodologias de detecção de fraudes em licitações. Né? A segunda é sugerindo formas de você avaliar a atuação dessas auditorias, a efetividade, como os municípios adotaram é, práticas de gestão sugeridas pelo tribunal. Então, você vê que são, são temas que. Que não são temas estéreis, né? são temas ligados à atuação do tribunal, e ligados à gestão pública e procuram fazer essa interface entre tribunal, gestão pública sociedade. Outro tema foi sobre a transparência do tribunal, acesso à informação no Tribunal de Contas da União e o Tribunal de Contas de Portugal. Esse por caso não Portugal, foi nem em né? Portugal, acho que é por que conta curioso. da língua, da cultura. Inclusive, o pesquisador foi a Portugal pessoalmente entrevistar o presidente foi recebido pelo presidente do Tribunal de Contas de Portugal então não é só o Rio de Janeiro o Rio de Janeiro predomina nos temas mas os tribunais de contas a gestão pública em geral é o objeto né teve um outro Até trabalho você pode, pode pegar exemplos claro, né, de outros com lugares com certeza teve teve um outro que foi sobre uma análise dos pareceres prévios das contas de governo, né, analisando também que tipos de assuntos são abordados, como é que está disponibilizada a informação na internet para o cidadão, então são temas muito pertinentes. Um outro avaliava a, a, a poluição das águas da Baía da Guanabara, né, então. Para um primeiro projeto de pesquisa, o leque já foi bem multidisciplinar. Sem dúvida. E agora é possível colocar em prática, né? Sim, esperamos que sim. Vanda, <laughs> é, voltando a falar da arrecadação, os municípios, por receberem volumosos royalties, acabaram de. Os municípios fluminenses, né? Acabaram de certa forma se descuidando um pouco da arrecadação. É, existem alguns autores que apontam esse fenômeno da preguiça fiscal como uma consequência da transferência de recursos aos municípios, né? É, mas nós observamos, como resultado da nossa pesquisa, que uh, uma das características mais importantes daqueles municípios que não têm uma arrecadação tão significativa é realmente uma baixa capacidade de gestão dos tributos. Então nós concluímos que Uh, esses fatores externos, como fatores econômicos ou mesmo relacionados à ocupação do solo, só vão impactar a arrecadação se esses fatores forem capturados pela administração tributária. Caso contrário, é, pode até haver um desenvolvimento no município ou uma economia boa ou uma ocupação do solo uh, bastante urbanizada e esse município não vai apresentar uma boa arrecadação uhum. bom a gente vai continuar a gente vai se aprofundar um pouquinho mais nesse tema no próximo bloco agora vamos chamar um breve intervalo não saia daí que o T A notícia volta já